Apoio House On, a Home Store. Olá, muito boa tarde. A emergência do Hospital Nossa Senhora da Conceição, aqui de Porto Alegre, está superlotada. Na manhã desta quinta-feira, o serviço, cuja capacidade de atendimento é de 64 leitos, contava com 130 pacientes. Mesmo superlotada, desde amanhã desta quarta-feira, a emergência do Hospital Conceição mantém as portas abertas à população. Mas a prioridade é o atendimento de casos graves. Não temos porta fechada. E pacientes graves sempre serão atendidos. Paciente menos grave que terão que esperar. A orientação é de que os doentes com problemas de menor gravidade busquem outras instituições de saúde. O que nós pedimos, a compreensão da população quanto à superlotação, que aqueles pacientes com menos gravidade que procurem outra instituição para que nós possamos atender aqueles que mais precisam de uma melhor maneira, mais humanizado, já que a superlotação muitas vezes desorganiza qualquer possibilidade do melhor atendimento. Em Lajeado, no Vale do Taquari, segue até amanhã um brechó beneficente. Cerca de 1.000 peças estão sendo vendidas, os valores simbólicos. O valor será revertido à Associação de Apoio às Pessoas com Câncer da cidade. A reportagem da TV Univates. Marilene é paciente da APCAM há 4 anos. Já curada de um câncer de mama, ela continua participando das oficinas e atividades da associação. Para mim é muito gratificante o apoio que a APCAM me deu e tem me dado ainda, né? E conviver aqui com os pacientes e os funcionários da APCAM, nós somos uma grande família, né? Então, assim, eu pretendo, sempre que eles precisarem, eu estar aqui disponível, né, para ajudar no que for preciso. E é muito legal mesmo, assim, é uma terapia, né? Problema de nervos vai embora, né? Não temos. Ela passou o dia envolvida com o brechó solidário. Peças de roupas e sapatos e outros artigos são vendidos a preços simbólicos. Alguns itens chegam a custar R$ 2. O dinheiro vai servir para demandas internas. Tanto na compra de medicamento, como a gente está tentando também comprar um carro para facilitar o transporte dos pacientes. Então tudo isso, todo o dinheiro arrecadado é juntado com os lucros da casa para essas finalidades, então. Está ajudando os pacientes aí na medicação, no suplemento, em todas as coisas que eles precisarem. Nas 6 edições já foram vendidas mais de 5 mil peças. A comunidade tem vindo para cá e tem aderido, como tem muita gente aí comprando hoje, então com o apoio da comunidade tem dado muito certo. Tem peças boas que dá para aproveitar mesmo. Imagina comprar uma calça jeans por R$ 2. Calçados bons por R$ 2, é muito bom. Compra um produto bom e ainda consegue ajudar alguém. Imagina quem precisa mesmo, né? O brechó segue até sexta-feira na APCAM Lajeado. A chuva que começou ontem à noite atinge praticamente todo o Rio Grande do Sul nesta quinta-feira, podendo ser mais forte em algumas áreas do interior. A Defesa Civil, baseada na previsão do Instituto Nacional de Meteorologia, alerta para a possibilidade até de queda de granizo. Mas não parece ser o caso aqui de Porto Alegre. A gente vai direto lá para a Feira do Livro, na Praça da Alfândega, no centro da capital gaúcha. Boa tarde, Lívia. A chuva chega a atrapalhar o movimento aí. Boa tarde, Marcelo. Olha, mesmo com a chuva, a gente vê algumas pessoas que vieram aqui até a praça aproveitar este início de tarde na Feira do Livro. As bancas abriram ao meio-dia e 30 e a gente já vê alguma movimentação aqui na parte coberta, ainda que um pouco menor para um dia de semana normal. O trânsito, sim, está um pouquinho complicado aqui nas imediações do centro de Porto Alegre, sem grandes problemas, mas um pouquinho mais lento do que o normal. Vamos conversar com esse livreiro para saber o que ele está achando da feira nesses dias de tempo instável. Boa tarde, tudo bom? As vendas, a chuva chega a prejudicar as vendas? Prejudica, diminui mais ou menos 50% das vendas. Né? Dia de semana, assim, com chuva, pior ainda mais ainda. Eu acho que fim de semana, sexta, sábado e domingo, vai ter melhora. Com certeza, o pessoal do interior vai melhorar bastante. Né? Então, no fim de semana, foi melhor? Foi melhor, muito melhor. Melhor até dos outros anos. Tá certo, muito obrigada, então.
Bom, e ontem à noite mesmo, com esse tempo instável, muita gente veio até a Praça da Alfândega aproveitar as atividades que tem aqui na feira, que não são apenas de comercialização de livros. Acompanhe na reportagem. A chuva não afastou o público da feira. Muita gente circulava pelos corredores de bancas, dando uma espiadinha nos exemplares. No Teatro Carlos Urbim, localizado na área infantil, o movimento também foi grande. Afinal, o evento é múltiplo e oferece outras formas de ler e escutar histórias. O Sarau Elétrico, evento literário que tradicionalmente acontece em um bar no bairro Bonfim, estava na praça. E me desculpe se eu conto todos os detalhes. Eu sei que tem gente que detesta saber os detalhes íntimos da vida dos outros, mas é que 18 anos não se esquecem assim de uma hora para outra. E o livro também gera muitas outras ações que vão além da comercialização. Por exemplo, o público pode realizar trocas, como ocorre neste espaço. A iniciativa convida os visitantes a levar um livro e trocar por outro. Nos dois últimos anos, quase 3 mil pessoas participaram da ação. Tem gente que vem todo dia trazendo livros, tem alguns que já tem mais de 70 livros trocados, né? Eles pegam dos amigos e entregam, né? Então não tem limite, a gente quer justamente essa movimentação, né? A gente só pede algum bom senso na proposta da troca, né? Cuidar a editoração do livro, cuidar o estado do livro, né? E o tema, né? A gente pede que um livro infantil seja trocado por outro infantil e um livro didático trocado por outro didático, né? Fora isso, os temas são livres e qualquer troca ou doação é muito bem-vindo. Outro caminho é doar. A população pode deixar exemplares novos e usados no banco de livros, um projeto que cria espaços de leitura, fazendo com que eles cheguem até pessoas em situação de vulnerabilidade social. Em 6 anos, 450 entidades em todo o estado foram beneficiadas. O trabalho já deu resultados. O Banco de Livros vai lançar o segundo volume escrito por apenados. Inclusive, a orelha do livro é da nossa amiga Lia Luft. Então, é um livro da melhor qualidade, será lançado dia 11, às 17 horas. Convido todo mundo, será aqui na Casa do Pensamento. Há também a possibilidade de investir na feira. Através da Lei Rouanet, pessoas físicas são incentivadas a doar até 6% do imposto de renda no valor mínimo de R$ 100 para a manutenção do evento. A quantia é deduzida do valor devido à receita. A campanha vai até o dia 15 de dezembro. Tem várias formas de fazer isso. Ele é bastante simples, via banco, depósito bancário. Tem alguns detalhezinhos que tem que ser colocados nesse recibo, mas é bastante fácil. E ou por TED, ou por DOC, todas essas possibilidades. Para mais informações, busque o Conselho Regional de Administração ao lado da Banca 34 ou envie um e-mail para a Câmara do Livro. Bom, nesse dia de chuva, as marquises dos prédios são um ótimo refúgio. Problema é que a maioria dessas estruturas não passa por manutenção e pode oferecer perigo. Em dia de chuva, só sai para caminhar na rua quem precisa. E não dá para negar. As marquises, que se prolongam por cima do passeio público, ajudam. Porque às vezes a chuva é muito forte, né? E às vezes você não vai entrar dentro da loja todo molhado, tanto fica na marquise esperando passar. Porque a gente ir para a chuva não dá, né? Tem que ficar embaixo dela. É, mas estas estruturas nos edifícios devem oferecer segurança para quem transita. Somente 2% das 8 mil marquises e sacadas prolongadas sobre o passeio público que estão cadastradas na capital têm laudo técnico atualizado. O documento, assinado por um engenheiro ou um arquiteto, é uma exigência legal a ser renovado a cada 3 anos. A prefeitura lançou um edital de chamamento para regularização em abril e nos últimos 3 meses já multou 285 prédios. Mas quem for autuado pelo programa de fiscalização pode se livrar da multa se entregar o laudo no prazo.
A gente multa, e se a pessoa não, ela tem os 30 dias para recorrer desse valor da multa. Então, se ela puder, nesse período, regularizar a situação dela, vai ser melhor, né? Porque ela vai ficar quente com a prefeitura e não vai precisar pagar a multa. O modelo do laudo está no site da prefeitura, na página da Secretaria de Urbanismo. Denúncias podem ser feitas pelo telefone 156. Com o tempo fechado e chuvoso em boa parte do estado, as temperaturas não devem variar muito hoje. Em Porto Alegre, fez 15 graus nesta manhã e a máxima não passa dos 19. Em Novo Hamburgo, a previsão é de chuva e máxima de 18. Quinta-feira, de pancadas no litoral norte. Faz 18 graus em Tramandaí. Com a crise, milhões de brasileiros recorrem ao crédito consignado, aquele em que o empréstimo é descontado diretamente na folha de pagamento. Mas esse recurso exige cautela, especialmente em tempos de elevação dos juros. Pagar dívida acumulada usando crédito consignado faz parte da cultura financeira do brasileiro. As taxas de juros desse tipo de empréstimo são as mais baixas do mercado. Eu achei que era melhor ali o valor, o juro, e aí eu fiz. Mas isso já faz um tempinho, né? Já paguei, já não devo nada. Mas os bancos pressionaram o governo federal e os índices aumentaram, de 2,14% para 2,34% ao mês para crédito pessoal e de 3,06% para 3,36% para operações feitas com cartão de crédito. Parece um aumento pequeno, mas é bom tomar cuidado. A pessoa sempre tem que estar atenta com o dinheiro, a pessoa sempre tem que estar atenta com seus compromissos. O que faz o brasileiro é não estar atento. Muitas vezes ele tem um crédito consignado, tem outro de uma outra fonte de pagamento, né? E aí acaba passando do seu limite adequado, que seria 35%, porque o governo aumentou de 30% para 35%. Ora, tem pessoas que já ultrapassaram em muito esse limite de crédito consignado. O comprometimento da renda com empréstimos pode levar o consumidor ao caminho inverso. Em vez de nome limpo, na praça, pode cair na inadimplência. Este ano, entre janeiro e setembro, o percentual de pessoas inadimplentes no Rio Grande do Sul cresceu 6,4%, acima da média brasileira de 1,1%. Os consumidores acabam tendo dificuldade para pagar suas contas porque acabam perdendo emprego ou observando os preços dos seus bens de consumo crescendo, e isso acaba dificultando a eles as contas que eles haviam se programado para pagar. E o setor supermercadista projeta crescimento nas vendas de Natal e Ano Novo. Hoje pela manhã, a Associação Gaúcha que representa os supermercados apresentou uma pesquisa que também mostra o perfil de consumo aí para o fim do ano. O crescimento de 1,25% nas vendas de final de ano nos supermercados gaúchos representa em valores nominais, ou seja, sem considerar a inflação, um aumento de 8,89% em relação ao ano passado. Os supermercadistas gaúchos estão mais cautelosos em aumentar os estoques. Enquanto no Brasil, 17% dos empresários do setor vão ampliar as compras, somente 5% dos gaúchos vão fazer esse investimento. 70% vão manter os estoques nos mesmos níveis do ano passado. O 13º salário dos gaúchos vai injetar cerca de 10 milhões de reais na economia. Os supermercados devem ficar com 20% desse valor. Em entrevista coletiva, o presidente da AGAS, a Associação Gaúcha dos Supermercados, avaliou os dados da pesquisa, que também colocou a falta de segurança como o principal entrave ao crescimento do setor. Nos últimos dois anos, o setor teve um crescimento em algumas categorias muito acima do esperado. O que acontece, assim, ó, quem é realista é isso, tu só está entendendo agora que está voltando para a tua realidade. E esse ano apareceu a primeira preocupação do empresário, é a questão de segurança. A pesquisa também mostrou o comportamento do consumidor. 46% dos entrevistados disseram que vão gastar menos nas festas desse ano, mas o supermercado vai ter participação maior nesse gasto. Os produtos típicos das festas estão 8,5% mais caros.
Bom, a maioria dos trabalhadores faz grandes planos com o 13º salário. Até, por exemplo, até gastar aí nos supermercados, por exemplo. Afinal, é um recurso extra que chega em uma época de alguns gastos, como presentes, por exemplo. Mas será que essa é a melhor forma de usar esse dinheiro? O que fazer com o 13º salário? E é o que a gente vai falar agora com o gestor financeiro Sérgio Stiefelmann. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, como é que vai, Marcelo? Tudo bem? Novamente conosco aqui falando sobre a questão de gastos. Sérgio, sobre essa questão de gastos aí para o final de ano, 13º, o que deve se levar em consideração na hora de fazer essa administração do salário, do 13º salário? Né? Bom, nós estávamos vendo uma matéria anterior que, antes desse nosso espaço aqui, estava sendo falada a questão do consignado e, no final da questão do consignado, a questão do endividamento. Infelizmente, um grande número de brasileiros hoje está endividado. Então, o que eu recomendo em termos de melhor aproveitar o 13º salário? Esse dinheiro que entra, que parece que é extra, mas na verdade não é extra. Mas ele entra como um complemento aos outros 12 salários. O melhor é negociar as dívidas, limpar o nome e se preparar para o ano que vem. Se entrar no ano que vem zerado, vai ser a melhor coisa que a pessoa poderá fazer. Então, em primeiro lugar, pagar as dívidas. Quem tem dívidas em aberto, quem está com o nome cadastrado nos órgãos de proteção ao crédito, a melhor coisa que tem a fazer com o 13º salário é negociar as dívidas, o momento é bom para negociar, e entrar com dívida zero no ano de 2016. Até porque no começo do ano de 2016 vem aquelas contas que ocorrem todos os anos, né? IPVA, IPTU. Depois, assim, digamos que a pessoa não tenha dívidas ou não tenha dívidas em aberto para saldar, que ela possa dispor do 13º salário. Temos que lembrar que no início de 2016 nós teremos IPTU, teremos IPVA, temos volta às aulas, enfim, uma série de despesas que se concentram ali no início do ano. Então é bom estar preparado para enfrentar essas despesas. Sim. Bom, no caso, a pessoa com 13º, então, ela deve priorizar, como tu disseste, a questão de pagamento de contas. Mas na questão de comprar, por exemplo, um presente final de ano ou um presente, enfim, o que ela deve analisar ou não? Tem que realmente saber se eu quero, se eu preciso, se é necessário. Fundamentalmente, compre aquilo que é necessário, aquilo que é preciso, aquilo que você tem condições de aproveitar a oportunidade desse dinheiro que está entrando e comprar alguma coisa que você já está esperando um bom tempo para comprar e não tinha como comprar antes. Uhum. Eu vou fazer uma colocação, mas é até uma obrigação de fazê-la. Em épocas de recessão, a gente deve controlar muito o consumo. E principalmente controlar o consumo daqueles chamados supérfluos ou dos bens que não são tão necessários. Eu prefiro, e acho que as pessoas devem pensar nisso, guardar dinheiro. Uhum. Em épocas de recessão, em épocas de incerteza, em épocas que a gente não sabe o que vai acontecer, por exemplo, com a questão do emprego, é bom a gente ter uma gordurinha. No caso, colocar na poupança, então. Seria uma forma. É, ou na poupança ou em alguma outra forma de remuneração, de depósito remunerado no banco ou em alguma instituição financeira, para ficar com aquilo ali, não usar, mas no momento que precisar, claro, ter alguma reserva. Se então, não for preciso pagar contas, aí a pessoa pode utilizar. É um bom destino para o 13º salário. Tá certo. Poupar. Sim, poupar. Sérgio Stiefelmann, que é gestor financeiro, agradecemos novamente a tua gentileza aqui. Tua Eu agradeço a oportunidade. No canal aberto. Obrigado. Certo? Obrigado. Só lembrando que nesta edição a gente vai apresentar ainda mais informações lá direto da Feira do Livro com a Lívia Guilherman, tá certo? A previsão é de instabilidade nesta quinta-feira em Santa Cruz do Sul, no centro do estado. À tarde faz 21 graus. Pouca variação térmica em Santa Maria. A mínima foi de 14 graus e a máxima atinge os 19.
Há condição para chuva fraca em Cachoeira do Sul. A máxima chega aos 18 graus. Veja daqui a pouco. A audiência pública discute os impactos dos agrotóxicos à saúde e ao meio ambiente. E em instantes, Tribunal Regional Federal da 4ª Região promove audiências de conciliação na Feira do Livro de Porto Alegre. Apoio House On, O Home Store. O céu fica nublado com pancadas de chuva ao longo do dia na Serra Gaúcha. Em Caxias do Sul, faz 17 graus à tarde. Em Passo Fundo, na região norte, a máxima chega aos 21. O tempo fica instável. Assim como em Ijuí, no noroeste, onde os termômetros marcam 19 graus. Agora vamos voltar agora lá para a Praça da Alfândega, no centro da capital, onde a Lívia Guilherme está acompanhando a Feira do Livro de Porto Alegre. Lívia. Marcelo, quem quiser enfrentar a chuva e vir até o centro de Porto Alegre vai poder participar de diversas atividades. Entre os destaques da programação de hoje, às 18h, o escritor português Almeida Faria participa de um debate com o autor gaúcho Luiz Antônio de Assis Brasil. A mediação será da escritora Jane Tutiquian. O encontro ocorre na Sala Oeste do Santander Cultural. Também às 18h ocorre o sarau poético do Instituto de Letras da URGS na Biblioteca Pública do Estado. E às 19h, o poeta israelense Roni Somek conversa com o público na Sala Leste do Santander Cultural. Este que é um dos autores, que é o autor mais traduzido do país. Bom, e aqui na feira tem espaço também para a solução de conflitos judiciais. Em meio aos livros, à movimentação dos visitantes, o Tribunal Regional Federal da 4ª Região promove audiências de conciliação e também de iniciativas como Juiz na Feira. Este é o quarto ano em que o TRF promove audiências de conciliação na Feira do Livro. Em 2014, foram fechados 47 acordos, com um volume de negociações superior a R$200 mil. A Feira do Livro ela nos traz essa possibilidade dessa simplificação e proximidade do público, que é ao mesmo tempo muito amiga, muito cordial, também muito séria, porque ela vem logo em seguida com uma homologação de um juiz e o fim de um processo judicial que pode durar anos na alternativa judicial. Uma das conciliações realizadas foi referente a um processo de indenização por danos morais contra um banco. O advogado da parte que entrou com a ação gostou da iniciativa do tribunal. É importante que todos podem ver que a justiça realmente funciona e que a conciliação é algo positivo, que pode dar certo, e que se sentar e conversar entre as duas partes, tanto o banco, no caso, e a minha cliente entrou contra, e a minha cliente pode sentar e entrar num acordo que agiliza, enfim, e é bacana poder ter uma audiência fora dos padrões do tribunal. O TRF também oferece a conciliação virtual, que permite a negociação dos processos entre as partes interessadas pela internet. A demonstração do serviço será feita aqui no estande do tribunal a partir desta quinta-feira na Feira do Livro. Criado há 2 anos, o Fórum de Conciliação Virtual já fechou mais de 800 acordos no Rio Grande do Sul. E no estande do TRF também tem o projeto Juiz na Feira. Um magistrado esclarece a população sobre direito previdenciário, FIES e FGTS. O interessante de estar aqui na feira é que as pessoas passam e se interessam de, às vezes, vir tirar uma outra dúvida. Eu acho gratificante a gente poder se aproximar das pessoas e não ficar tão distante assim. Confira na internet os dias de atendimento e os horários da programação do Tribunal Regional Federal da 4ª Região.
O combate à sonegação de impostos tem hoje mais um capítulo no país. E o Rio Grande do Sul está na rota, a Operação Uno. E reúne a Polícia Federal, a Receita Federal e a Procuradoria da Fazenda. Faz busca e apreensões aqui no estado, em Santa Cruz do Sul, contra o mercado clandestino de cigarros. Os investigados utilizavam empresas de fachada e laranjas para desviar tabaco para o Paraguai através de exportação irregular. Depois, o cigarro retornava ao Brasil como contrabando. O restante seguia para fábricas clandestinas de cigarros localizadas nos estados de São Paulo e Rio de Janeiro. Além do Rio Grande do Sul, a operação ocorre em Santa Catarina, São Paulo, Rio de Janeiro, Ceará, Pará e Paraná. São 14 mandados de prisão e 50 de busca, além da determinação judicial de apreender imóveis, veículos e contas bancárias com valor total de R$ 9 milhões. A estimativa de prejuízos causados à União em tributos não recolhidos supera R$ 2 bilhões e 300 milhões. Hoje, no terceiro episódio da série sobre o trabalho na área da saúde, você vai ver a realidade de agressões contra esses profissionais. A reportagem é da TV Caxias. Se vê agredida em palavras e em agressão mesmo, física, né? Assim, um quarto com 4 pacientes, cheio de gente, porque tinha cada paciente acompanhante, né? E tu tem que ficar ali até terminar, sabe? Eu não pude sair correndo. Não tinha como. As lágrimas são incontroláveis quando Dinacir descreve o dia em que sofreu uma agressão em seu local de trabalho. Em seus olhos, tristeza e vergonha. O fato marcante abalou as estruturas da enfermeira há cerca de 20 anos, mas não foi maior do que sua garra. Dinacir continuou trabalhando, mesmo após a violência. Eu entrei no quarto com uma bandeja de medicação para atender os pacientes, né? Medicar eles. Era no horário das 10 horas, se eu lembro bem. E aí eu mediquei a primeira, a segunda cama. Quando eu cheguei na segunda cama, que eu fui medicar, e na hora de eu injetar a medicação, fluiu o sangue, voltou, sujou a cama, mas pouca coisa sujou o lençol. E tinha o acompanhante dessa paciente, que era filho dela, e ele me disse assim: olha o que que tu fez, sujou tudo. Aí eu disse: eu já vou trocar, eu vou só terminar a medicação. Aí ele me agrediu, né? Conforme uma pesquisa realizada pelo Conselho Federal de Enfermagem, que consiste em conhecer o perfil de 1 milhão e 600 mil enfermeiros, técnicos de enfermagem e auxiliares de enfermagem de todo o país, 70% destes profissionais se sentem inseguros no ambiente de trabalho. Muitos, assim como Dinacir, relataram que já foram ofendidos e agredidos por pacientes e acompanhantes. E seguir em frente após ser exposto ao risco não é nada fácil. Depois foi difícil para mim, sabe? Depois foi muito difícil. Por que que a senhora diz isso? Ai, eu me senti envergonhada, eu me senti humilhada. Ela, com o apoio do hospital onde trabalhava, processou o agressor e venceu a causa na justiça. No entanto, de acordo com o presidente do Sindicato da Saúde de Caxias do Sul e região, poucos casos como este chegam à entidade, pois muitos trabalhadores preferem absorver sozinhos o problema. O fato é de que é natural para o ser humano, né, entender que a sua dor é maior que a dos outros, né, entender que o seu atendimento é prioritário em detrimento dos outros, né? Isso é normal, né? E algumas pessoas exageram, mas nós, profissionais, nós temos que estar preparados, porque trabalhar na saúde é diferente de trabalhar em qualquer outro lugar, né? O paciente está ali, né? Os familiares estão cobrando
digamos, uma resposta imediata e que às vezes a gente não consegue dar conta dessa demanda, né? Muitas vezes também pela falta de profissionais, e acabam descarregando na gente, né? Mas a gente sempre incentiva de que nós temos que estar preparado para esse desafio, né? A história é marcante e mexe muito com a aposentada. Mesmo assim, ela recorda saudosa os fatos bons e bonitos que ocorreram ao longo dos 35 anos em que atuou como enfermeira. Um rapazinho, ele acho que devia de ter uns 15, 16 anos. E ele trabalhava e ele, uma máquina, enfim, pegou o braço dele todo. Estava mal, estava ruim, né? Então estavam fazendo uma transferência dele para São Paulo. Eu lembro que eu peguei, eu ajudei ele a vestir, eu calcei os tênis nele, tudo até ele ir, né? Tá, foi, depois ele voltou, nos tempos, bem, ele não chegou a perder todo o braço, ele ficou com um defeito, mas ele ficou com o braço, sabe? Então valeu a pena todo aquele sacrifício, né? Aí depois valeu mais a pena, porque com o tempo ele ia visitar nós no hospital. O envelhecimento é um processo que envolve mudanças, tanto mental quanto fisicamente. Uma forma de não sentir tanto essas mudanças é fazer adaptações no estilo e na forma de vida. A atividade física, por exemplo, pode auxiliar nessa tarefa. Para conversar sobre a prática de uma dessas atividades físicas, que é o Pilates na terceira idade, o Canal Aberto recebe agora a fisioterapeuta Luciana Passos. Boa tarde. Boa tarde, Luciana. Tudo bem. Pilates na terceira idade, quais são os benefícios que ele pode trazer? O Pilates para a terceira idade, ele vem com a proposta de não deixar as disfunções da idade acometerem essa pessoa, né, esse idoso. Então, a perda de equilíbrio, que vai causar quedas, que vai causar dificuldade na locomoção, que vai reduzir a sua capacidade de se movimentar, por exemplo, nas suas tarefas diárias, o Pilates vem com essa proposta de evitar que esses efeitos se propaguem e aumentem, né? E fazer a manutenção da saúde, da atividade física desse idoso, para que ele não fique sedentário, para que ele não fique predisposto a ter todos os efeitos deletérios do envelhecimento. Então, trabalha com a mente também. Trabalha com a mente também. Por exemplo, os movimentos, eles são controlados, eles são aliados à respiração, para que a pessoa possa prestar atenção no que ela está fazendo, para que o movimento ele possa ser controlado pelo teu cérebro, pela tua mente, e não simplesmente pela atividade muscular. A gente vê alguns exercícios que a gente está na tela ali, alguns desses exercícios de Pilates, né? Isso, exatamente. Essa é uma paciente de 90 anos. Ela está fazendo uma atividade nos aparelhos de Pilates. E bem associado à fluidez do movimento, né? São movimentos leves, não são movimentos rápidos, não são movimentos fortes, não são movimentos com muita força, apesar do indivíduo que está fazendo a atividade estar fazendo muita força. Mas é uma força controlada, uma força que tu controla o movimento e que isso vai repercutir depois no teu dia a dia. Essa força, ela não é só feita ali. Uhum. O corpo acostuma, o corpo associa aquilo ali com as tuas atividades diárias e evita que tu faça lesões depois na tua vida diária. E esses exercícios são feitos conforme a necessidade do aluno, do paciente? Sim. O paciente, ele vem, ele faz uma avaliação física, uma avaliação clínica, traz os exames quando vem com a indicação do médico, ou quando é necessário a gente solicita que o paciente faça alguns exames, para que a gente possa saber qual é a função muscular que ele tem hoje, quais são as restrições que ele apresenta fisicamente, para que nós possamos então deixar os exercícios bem adaptados para ele, para que ele não venha se lesionar nos seus exercícios. Então, a pessoa tem mais eficiência muscular,
vamos trabalhar bastante força junto com alongamento, não pode fazer alguns momentos de rotação do tronco, de flexão, não pode levantar muito o quadril, porque ali tem uma prótese ou fez uma cirurgia. Então, a gente adapta o exercício para aquele indivíduo poder fazer toda a sua amplitude de movimento com tranquilidade e sem muito esforço. Trabalho bem individualizado. Individualizado, personalizado, na verdade, né? Personalizado para cada um. A avaliação, ela é para saber como é que é o teu corpo, qual é a sua capacidade física, o que tu consegue fazer e o que tu precisa aprender a conseguir fazer. Mas não existe limite de idade, por exemplo, nesse caso, por exemplo, terceira idade não existe. Não tem limite nem para começar, nem para terminar. Nós temos pacientes que começam lá na gestação ainda, a gestante ainda está gestando, começa, a criança nasce, vem, e crianças, adultos, idosos, e já tive pacientes com 102 anos. 102 anos, isso. Então, mas existe alguma contraindicação, por exemplo, no caso não, desses pacientes? Não é uma contraindicação total. A gente faz a avaliação e a contraindicação é aquilo que ele não consegue fazer corretamente. Essa é a contraindicação. Se tu não consegue fazer aquele movimento corretamente, a gente vai retroceder um pouquinho atrás até onde tu consegue fazer e aí então a gente vai começar a avançar até que tu consiga fazer aquele movimento. Não existe uma contraindicação direta, total, né? A não ser que o médico diga, olha, tu não pode fazer exercícios assim. Aí o paciente vai me dizer e eu vou dizer, tá, então esse exercício não pode fazer. Mas geralmente, até hoje, nós não temos nenhum paciente que tenha vindo com uma contraindicação total do Pilates. Às vezes precisa bem lento, por exemplo, gestantes com a gestação de risco tem que ser bem leve o movimento. Sim. Idosos que fizeram uma cirurgia que tem pressão alta também tem que ser bem controlado, tem que verificar a pressão arterial antes de começar o exercício, ir cuidando da respiração, os sinais clínicos durante o exercício que vão te dar o guia, né, para te dizer, olha, posso ir mais ou não posso, a aula termina. Tá certo. Conversamos com a Luciana Passos, fisioterapeuta, conversamos aí sobre a questão do Pilates também na terceira idade. Luciana, agradecemos muito a tua gentileza e tua atenção. Que palavra. Agradeço a oportunidade. Obrigada, boa tarde. Tempo parcialmente nublado em Uruguaiana, na fronteira oeste. Os termômetros ficam na casa dos 20 graus. Grande quantidade de nuvens em São Borja, onde a máxima chega aos 21. Já em Alegrete, há possibilidade de pancadas de chuva em pontos isolados. Faz 19 graus. Uma audiência pública em Caxias do Sul reuniu especialistas e produtores para discutir os impactos do uso de agrotóxicos na saúde das pessoas e no meio ambiente. Em destaque também os benefícios dos produtos orgânicos. Os detalhes na reportagem da TV Caxias. Pensando em combater o consumo de agrotóxicos através de alimentos, Renato começou a produzir vinagres orgânicos. Para a elaboração destes vinagres, ele utiliza apenas maçãs e uvas sem agrotóxicos. Tudo começou porque a gente pensou na saúde, né? Na saúde das pessoas que trabalham com a maçã. E também na saúde das pessoas que vão consumir o produto que a gente produz, né? E o sabor é diferente, a qualidade do produto é diferente. No entanto, segundo os sócios proprietários da empresa, o Rio Grande do Sul é o estado onde menos se vende o vinagre orgânico. Além disso, eles encontram dificuldades em conseguir as frutas totalmente sem agrotóxicos aqui na região. Para discutir o assunto polêmico, foi realizada na tarde desta quarta-feira uma audiência pública pelo Fórum Gaúcho de Combate aos Impactos dos Agrotóxicos. O teatro da Universidade de Caxias do Sul, onde foi realizado o evento, ficou lotado de pessoas que defendiam o consumo de produtos orgânicos. Muitos lados envolvidos nessa questão do agrotóxico que não precisam de espaço, eles têm os espaços, eles compram os espaços. E, no entanto, há uma série de pessoas, uma série de trabalhadores, consumidores, que sofrem continuamente algum tipo de prejuízo, né? Isso é inegável, e que eles não têm um espaço, não têm essa voz. Então, aqui está o fórum, aqui está uma audiência pública que pode servir a esse propósito também. Em defesa da mudança de hábitos, o músico e agricultor agroecológico cantou a sua história.
A agricultura convencional, eu não poderia me chamar de agricultor fazendo aquilo que eu fazia, né? Porque trabalhar com luvas, trabalhar de bota, de máscara e se chamar agricultor é uma sacanagem. E assim, e o que mais fez com que eu mudasse foi um sinal do universo, né? Que tocou fogo na minha propriedade e queimou tudo aquilo que eu tinha e que me relacionava com a agricultura convencional, que era tratores, que era maquinários. E quando isso queimou, para mim foi assim um alívio, sabe? Eu disse, oba, agora eu tô livre. Porque eu tava preso naquilo tudo, sabe? Naquele sistema que foi imposto na minha família e eu só dei continuidade. Então, quando eu saí, hoje eu posso me chamar de agricultor, porque faço agricultura de verdade, né? Posso estar de pé descalço, pode estar com a mão no chão, né? Posso estar vibrando com a terra. Produtores, indústria, entidades de classe e de pesquisa assinaram hoje o termo de cooperação do programa Milho e Feijão, direcionado para o plantio após a colheita da safra de tabaco deste ano. Além da diversificação das culturas e da proteção ao solo pela rotatividade, a ação pode reduzir as perdas do setor do fumo depois das chuvas e do granizo do último mês. O Rio Grande do Sul tem 94 mil produtores de fumo em 274 municípios. Movimenta, para quem produz, R$ 2,7 bilhões por ano. Mas neste, são esperadas perdas representativas. Só no Vale do Rio Pardo, o granizo causou prejuízos de 16 milhões de quilos. Já o solo encharcado pelas chuvas pode representar uma queda de 40 milhões de quilos na produtividade. O programa Milho e Feijão após a colheita do tabaco já é uma prática no estado há quase 30 anos. Neste cenário, a complementação da renda com outras culturas vem minimizar os prejuízos. Reconhecemos também do esforço e do trabalho de que cada agricultor faz no dia a dia, lá na sua propriedade, visando fazer com que o agricultor tenha, através das suas atividades, a garantia de renda, né, e o agricultor tendo renda, os municípios vão bem. Hoje, aproximadamente 90% dos produtores de fumo já diversificam o plantio. Além da renda, esta é uma ação de proteção do solo e sustentabilidade. Além da produção sustentável do tabaco, entra também um melhor aproveitamento da propriedade como um todo. E esse programa, Plante Milho e Feijão depois da colheita de tabaco, está exatamente inserido nesse contexto do produtor aproveitar melhor a sua propriedade, cuidar melhor do seu solo e ter uma oportunidade de auferir mais renda dentro da sua propriedade. Um dos desafios para as entidades é fomentar a cultura do feijão. O produtor, lógico que ele vai naquilo que ele tem uma garantia de produção, que é o milho. Ele tem ou grãos, ou se não, ele serve para silagem, parte de irrigação. Porque aí, então, o produtor também vai poder plantar o feijão, porque o feijão tem mais sensibilidade em termos de clima. Tempo instável e temperaturas amenas na região da Campanha. A máxima é de 19 graus em Bagé. Em Pelotas, há predomínio de nebulosidade. Faz 21 graus à tarde. Céu nublado na maior parte do dia em Rio Grande. Os termômetros marcam 19 graus. Veja a seguir mais informações da Feira do Livro de Porto Alegre, direto da Praça da Alfândega. E também, projeto promove a leitura e não deixa os livros parados na prateleira. Apoio House On, O Home Store. Para continuar falando de esporte aqui no Canal Aberto, farei de Armando Filho.
Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. Tudo tranquilo? Tranquilo. Muito bem. Saímos do Pilates e vamos para o basquete. É, justamente. E depois vamos para o patins. Muito bem. Pois, Marcelo, falando do basquete, né? O Banrisul Caxias do Sul Basquete, que estreou com derrota no Novo Basquete Brasil. Jogando em casa aqui em Caxias do Sul contra o Brasília, o time caxiense perdeu por 91 a 82. Já no voleibol, pelas semifinais do estadual feminino, a Sogipa venceu o Grêmio Náutico União por 3 sets a 0. A próxima partida é nesta sexta, amanhã, portanto, e com nova vitória, a Sogipa garante vaga à final. Grande clássico Sogipa União. E hoje, em Tramandaí, inicia a 17ª edição dos Jogos de Integração das Pessoas Idosas do Rio Grande do Sul. Vale a pena conferir. O evento vai até domingo, com 1.291 participantes inscritos de 25 municípios. Os jogos incluem as modalidades esportivas de câmbio, basquete, handebol, yoga, tai chi chuan, caminhadas, dança e expressão corporal. Neste ano, o evento tem como lema: o sucesso é ser feliz e o chique é ser saudável. Os jogos têm apoio da Secretaria Estadual de Turismo, Esporte e Lazer Fundergues e Prefeitura de Tramandaí. A abertura é hoje às... É hoje a abertura, tá? 19h. Só para complementar. No canal aberto agora recebemos Valesca Fazolo, que é vice-presidente da Federação Gaúcha de Patinagem. Valesca, muito obrigado pela presença. Uma honra tê-la aqui no canal aberto. Agradeço. Valesca, São Leopoldo sediou uma grande competição, que foi a Copa Mercosul de Patinação Artística. Pode falar um pouquinho para a gente a respeito dessa competição? Posso, sim. Foram 6 dias de campeonato, né? Tiveram alguns países, como Uruguai, como Paraguai, e eram 755 atletas, mais ou menos umas 1.300 provas. Estamos vendo as imagens, né? Sim, isso. Pode continuar. Um público muito grande, né? Creio que tenha sido em torno de 3 mil pessoas, mais ou menos 3.500 pessoas. Interessante. Que circularam por lá. Né? Sim, e quem se destacou nessa competição? Nós tivemos várias categorias. Sim. Né? Tem os iniciantes, tem o internacional, tem o júnior, tem várias idades, né? Qual então, é o... Sim, tem muitos atletas que se destacaram pelas categorias, né? E qual é o país que hoje tem a melhor patinação no mundo? No mundo, nós temos o Brasil é um dos melhores, né? Uhum. Nós temos a Itália, a Espanha também, que tem um histórico de grandes patinadores. Para quem não sabe, Valesca, o que é patinagem? Por que é Federação Gaúcha de Patinagem e não Federação Gaúcha de Patinação? Tá. Patinagem é o ato de deslizar, né? De deslizar de patins. Então, ela engloba todas as modalidades. Todas as modalidades que se deslizam de patins, que é a patinação artística, hóquei, roller derby, slalom, tem uma série de modalidades, né? Isso é a patinagem. Isso é a patinagem. Certo. O Marcel Stimmer, que fez uma apresentação em São Leopoldo, ele continua sendo uma referência no esporte aqui no Rio Grande, no Brasil? Sim, continua. Continua sendo um ícone da patinação. Né? A gente pode observar, não sei se passou o vídeo aí, mas da apresentação dele, né? Então, foi emocionante, assim, e o público... E a partir das conquistas dele... A federação sentiu que aumentou a procura pelo patins? Sim, aumenta bastante. Inclusive de adultos, né? Uhum. Inclusive de adultos, porque como a patinação começa a aparecer, tem pessoas que queriam patinar e quando eram crianças e agora tem a oportunidade. Então, a patinação cresce no modo geral. Se teve uma época, né, na década de 70, 80, uma febre muito grande do patins, sim, né? Sim. Depois deu uma pausa e agora voltou, né? Voltou. Voltou forte. Teve uma... Nessa década de 80, era uma patinação, assim, mais como uma dança. Tinha aqueles rink de patinação Isso. com música, o pessoal dançava, né? Uhum. E agora o esporte está crescendo bastante. Certo. E por falar em esporte, em 2016, o Rio Grande do Sul
pode receber uma grande competição? Pode, nós... Deve receber? Deve. Tem a chance de receber dois grandes eventos o ano que vem. Tá para antecipar, não? É segredo. Não, tem um pan-americano de patinação artística e tem um sul-americano, né? Então, e já tem os locais definidos ou ainda não? Nós estamos verificando. Tem a chance de ser São Leopoldo, né? Ou Santa Maria. A gente está verificando isso. Tá qual certo. É a prefeitura que vai nos apoiar, né? Muito bom. Valesca Fazolo, vice-presidente da Federação Gaúcha de Patinagem. Muito obrigado pela presença no Canal Aberto. TVE tem as portas abertas. O TVE Esportes aos sábados, sempre às 14h. Porque a TVE é a TV de todos os esportes, tá bom? Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado. Um dos grandes nomes da literatura gaúcha também ajudou decisivamente a formar novos escritores. Luiz Antônio de Assis Brasil é um dos homenageados na Feira do Livro de Porto Alegre neste ano. Em suas histórias, o Rio Grande é quase um personagem. Talvez por ser de uma família do Pampa, eu passo pelo Pampa, eu estou olhando ali o Pampa. Mas eu não estou vendo essa época em que nós estamos, eu estou vendo toda a história, né? Toda a simbologia do Pampa. Então, para mim, é um tema que eu volto sempre. Com 70 anos de idade, 40 deles dedicados à literatura, o gaúcho Luiz Antônio de Assis Brasil é hoje um dos autores mais expressivos do país. Então, sempre abordando questões ligadas à história e à cultura gaúcha. Carrega nas letras o amor pelo Rio Grande e pelo povo dos Pampas. Romancista, ensaísta e cronista, ele também é doutor em letras e professor da PUC. Em suas andanças pelo mundo dos livros, ele ainda atuou como secretário estadual de cultura de 2011 a 2014, com quase 20 obras publicadas, vê a nova geração de escritores mudar de rumo, dar um toque mais urbanístico à literatura gaúcha. São escritoras e escritores que tratam das grandes questões do ser humano na grande cidade, né? Então, o Pampa e o Rio Grande não são mais questões a serem resolvidas, né? São coisas que já estão resolvidas dentro deles. Então, eles podem se dedicar a uma literatura que pode ser situada em qualquer lugar do mundo. Muito mais do que inventar histórias, Assis Brasil tem criado novos escritores. Ministrante da Oficina de Criação Literária do Programa de Pós-Graduação em Letras da PUC. Há 30 anos, ele ensina alunos a desvendar os segredos por detrás das letras. Alguns se tornaram leitores ávidos, professores, ministrantes. Outros seguiram os passos do mestre e hoje figuram entre os nomes mais conhecidos da literatura gaúcha, como Cíntia Moscovitch, dona de uma lista extensa de prêmios literários. E com publicações no Brasil e no exterior, ela fez escola com Assis Brasil ainda entre os anos de 95 e 96. O Assis nos encantou no sentido de buscar essa a expressão essencial, a essencialidade. E ele nos mostrou que a gente é capaz de voltar nos passos e começar uma nova forma expressiva, como ele mesmo fez, de mudar a forma com que ele escrevia, escrevendo de forma muito mais enxuta, muito mais essencial. E se há contribuições a serem feitas à literatura gaúcha, Assis Brasil se adiciona à lista daqueles que ainda têm muito a escrever. Histórias que, é claro, terão a marca registrada do autor, o amor pelo Rio Grande. E nós vamos continuar nesse ritmo, vamos continuar falando de escritores. Pois é, Lívia Guilhermano está lá na Praça da Alfândega, centro da capital, em meio aos livros, com o autor que usa o desenho e o humor nas obras que publica. É isso mesmo, Lívia? Sim, Marcelo. Quem está aqui do meu lado é o cartunista Santiago, nosso já conhecido aqui da Feira do Livro, dono de um extenso currículo e que este ano também estava na lista dos patronáveis da Feira do Livro. E que, né, tinha uma torcida muito grande, mas, Santiago, como é que é isso? Tu afirmaste que não,
não queria ser escolhido? Por quê? Eu não tenho muita sede de ser um patrono. E se por acaso me escolhesse, aceitaria muito bem, ficaria orgulhoso. Mas eu acho que campanha, certeza que eu não faria. Nem farei campanha, não farei empenho nisso aí. Mas eu acho que isso aí teve um lado muito positivo, muito bom para a nossa profissão em geral, para a nossa arte, né? Que foi o reconhecimento do desenho de humor e do quadrinho como sendo literatura. Eu acho que foi muito importante isso, foi muito até inovador e corajoso da parte da Câmara, né? De considerar que um cartunista pode ser também um literato, né? Uma vez que ele desenha e escreve tanto quanto desenha, a comunicação se faz de forma visual e textual também, então nós também somos pessoas de letras, homens de letras. Pois é, este ano então a feira teve uma série de atividades, né, relacionadas ao humor, à charge, às histórias em quadrinhos, inclusive com a participação do desenhista espanhol Cap, não é mesmo? Você esteve neste debate também. É. Você acha que, então, tem mais espaço para o cartoon, para as histórias em quadrinhos? Eu diria que ele não. Eu diria que ele não é um desenhista espanhol, é um desenhista catalão, porque são separatistas. Ah, eles querem separar da Espanha. Então, brincadeira pura. Mas foi muito boa a presença dele aqui, porque a gente fez um debate, fez uma mesa redonda com outros cartunistas, o Schroeder e o Edgar Vasquez, e a gente debateu bastante sobre o humor gráfico nos tempos de crise, nos tempos de internet, nos tempos de intolerância religiosa, de criminosos que matam alguém que fez um desenho. Então, tinha muito tema, a gente foi até pouco tempo para debater tudo isso. E afora isso, também a presença do CAP, que vem do jornal La Vanguardia, que é um jornal muito importante na Espanha, é o jornal porta-voz da Catalunha. E a gente pôde conversar muito também em mesa de bar, tomamos uma cerveja, uns vinhos juntos e conversamos muito sobre essa profissão, que ainda é uma profissão ainda meio escanteada, né? Para os escritores nós somos maus escritores, para os artistas plásticos nós somos maus desenhistas, né? Então nós estamos no meio do caminho, não somos nem escritores nem artistas plásticos. Mas a gente pode dizer que a gente é um cronista. Nós somos cronistas do dia a dia, cronistas da vida mundana, e de uma forma muito eficiente, que é a forma visual de apresentar as nossas questões. Bom, tá certo então. Lembrando que o Santiago, às 14h, agora, daqui a pouquinho, na Casa do Pensamento, participa da atividade O Autor no Palco e vai conversar então com estudantes, né, sobre humor? Vamos falar sobre humor, vamos falar sobre quadrinho, vamos falar sobre essa comunicação desenhada. E abrir a cabeça deles para que isso aí é também até uma possibilidade de profissão para eles também. Isso é o que eu sempre digo. Uma forma de expressão também, que as pessoas devem usar muito e devem usar com exatidão, que é a expressão desenhada. Tá certo, então. Muito obrigada pela participação aqui no Canal Aberto, Santiago. Obrigado, Lívia. Lívia, direto lá da Praça da Alfândega, trazendo as informações da Feira do Livro. O Canal Aberto volta amanhã, à 13h. No programa, né, teremos, além das informações da Feira do Livro de Porto Alegre, vamos falar sobre câncer de próstata, Novembro Azul, referente, então, câncer de próstata. Uma boa tarde para você, até amanhã.